O governo intensificou agora o fechamento de salas na rede estadual, utilizando, como eu já disse exaustivamente em vários momentos, a famosa Resolução número 2, ainda de 2016, lá do PSDB, que foi ressuscitada pelo governo Tarcísio no ano passado e agora novamente em 2024. Então, nós estamos assistindo o fechamento de salas em todo o estado de São Paulo, que é uma orientação da Secretaria da Educação e das diretorias de ensino. Tem acompanhado as várias regiões. Eu quero aqui ilustrar o que eu estou dizendo, senhor presidente, deputado Suplicy, com um caso muito emblemático, porque nessa escola que está tendo fechamento de salas, está tendo mobilização e os próprios alunos estão denunciando. Eu me refiro aqui à escola estadual Pastor Emílio Kerr, que é uma escola que fica na região do Grajaú, na diretoria Sul 3. Lá, eles querem fechar, estão fechando salas de aula e os alunos mobilizados estão denunciando, inclusive pelas redes sociais. Isso está acontecendo em várias regiões do estado e é a orientação da Secretaria da Educação. Quero mostrar esse vídeo, né, que os alunos publicaram. Primeiramente, prazer em conhecer vocês, Barbosa. Sou aluno da segunda série do ensino médio B, aqui da Escola Estadual Pastor Emílio Kerr. Eu me chamo Fernanda Vasco Oliveira, sou do segundo D. Primeiramente, devemos falar sobre todas essas ameaças que nós estamos recebendo de fechamento de sala. Porque desde alguns tempos atrás, desde uma semana atrás, mais ou menos, nós sofremos diárias ameaças de fechamento de algumas salas do período da manhã, período noturno, como foi o caso de hoje, que recebemos a notícia que a sala do segundo D e a sala do primeiro D seriam fechadas, e independente da escolha de itinerário ou de, enfim, independente da escolha do aluno sobre o seu itinerário. Se o aluno escreveu o itinerário de humanas, ele seria distribuído para uma sala de exatas e não importava a decisão dele, a escolha dele. Porém, mesmo assim, isso prejudica os alunos que estavam sendo distribuídos para a sala de humanas, como também prejudica os professores que vão estar perdendo aulas, perdendo seu dinheiro, seu salário, tendo o salário diminuído, no caso. E, enfim, vai estar não só atrapalhando os alunos, como também os professores. Então, nós aqui estamos lutando para impedir esses fechamentos desordenados de salas do período da manhã e impedir principalmente o fechamento do período noturno no ano de 2024 e 2025, principalmente. Uma das coisas que me preocupou muita gente é a utilização da quadra. A quadra foi fechada 4 anos atrás por uma ferrugemzinha que tem em cima, o que é o certo, porque se desabar e tal. Só que 4 anos que está fechada, isso prejudica muito nossas aulas de educação física, pois a maioria tem que ser teórica por não ter onde fazer as aulas práticas. Sobre a estrutura da escola, tem muitos ventiladores que estão quebrados, tem janelas das salas que não tem vidraça, as salas de baixo são cobertas de mato, porque não tinham mato na parte de baixo. Os ventiladores, como dá para ver, funcionam sozinho. Não são todas as salas que têm cortinas e tem muitas rachaduras pelas paredes da escola. Espero que essa nossa mensagem seja escutada por vocês e que a gente possa juntos resolver esses problemas da nossa unidade escolar, para juntos podermos ter um bom ensino. Senhores deputados e deputadas, esse é o quadro, é a situação, é o retrato da rede estadual de ensino, fechamento de salas em várias escolas da rede estadual. Essa é a escola estadual Pastor Emílio Kerr, que fica na região do Grajaú e pertence à diretoria Sul 3, que está orientando, né, o fechamento de várias escolas, de várias salas em várias escolas. Olha, eu tenho aqui uma relação de escolas que estão passando pela mesma situação. Pastor Emílio, além de toda a dificuldade, tem também o sucateamento da própria estrutura, como os alunos demonstraram, e a quadra para as aulas de educação física está fechada há 4 anos por falta de reforma. Parece que a estrutura está enferrujada e pode desabar em cima dos alunos. A gestão Tarcísio Feder não tem dado trégua no processo de destruição da rede estadual de ensino. São vários ataques, são ataques simultâneos, demissão em massa de professores, categoria O, a máfia, a ditadura das plataformas digitais, acabando com a autonomia pedagógica dos professores e professoras. Agora, a proposta de redução do orçamento da educação, proposta da PEC 9, que o Tarcísio, governador, protocolou aqui na Lesp, reduzindo em 10 bilhões por ano o orçamento das escolas públicas,
a famigerada escola cívico-militar e por aí vai. Mas olha só, só para concluir, senhor presidente, nós temos várias escolas passando pela mesma situação, pelo processo de fechamento de salas só nessa diretoria de ensino. São três, olha, a Escola Estadual Hilda Vieira, a Escola Estadual Aurélio Campos, a Escola Estadual Irmã Chalita, a Escola Estadual Roberto Manja, a Escola Estadual Ana Luísa, a Escola Estadual Maria Juventina, a Escola Estadual Maria Amélia Braz, a Escola Estadual Washington Natel, a Escola Estadual Eurípides Simões de Paula, a Escola Estadual Levi Carneiro, a Escola Estadual Afrânio de Oliveira. Essas são algumas das escolas daquela região que estão sendo orientadas a fechar salas no ensino fundamental e no ensino médio, sobrecarregando outras salas e promovendo, senhor presidente, a superlotação de salas, o estrangulamento das nossas escolas. Isso é um absurdo. Nós já acionamos o Ministério Público Estadual, o Tribunal de Contas, a Comissão de Educação da Assembleia Legislativa. No entanto, o governo continua fechando salas de uma forma perversa, cruel e criminosa. Então, nós vamos continuar cobrando e denunciando, senhor presidente, esse desmonte da educação estadual, hoje em todos os níveis. Mas hoje eu quero focar nessa questão do fechamento de salas em várias regiões do nosso estado. Muito obrigado.